A vítima é um jovem atirador do tiro de guerra. Ele contou para a polícia que estava indo para a faculdade na noite desta terça-feira. Estava passando pela rua Silvério Marques da Silva, quando foi abordado por dois homens que estavam em uma motocicleta. Eles teriam colocado algo nas costas da vítima e falado para entregar todo o material. A vítima, com medo, entregou a mochila com todos os pertences, inclusive esses dois adolescentes levaram o aparelho celular da vítima. Logo depois, a polícia militar foi acionada para tentar localizar os suspeitos. Foi apurada algumas informações e os policiais descobriram que seriam dois adolescentes, um de 14 e outro de 16 anos, que moram no bairro Boa Vista. Através da localização do aparelho celular da vítima, os policiais conseguiram chegar até o endereço. Com autorização da mãe dos menores, eles entraram na residência e os menores acabaram confessando o crime. A polícia, ao chegar na residência, escutou um barulho de algo que teria sido jogado na residência vizinha. Seriam todos os materiais que foram recuperados pela polícia e agora será devolvido para o verdadeiro dono, o atirador do tiro de guerra. De acordo com a polícia, esses dois menores, de 16 e 14 anos, já acumulam diversas passagens policiais por atos infracionais e são bastante contumazes na prática de atos infracionais aqui em Patos de Minas. As imagens são do Gustavo Brito, Rafael Ribeiro, direto para o programa Gui Boaventura.